Quais são as hipóteses mais prováveis? Bom, Natuza, dá para reconstituir a partir da queda do avião, você consegue inferir algumas coisas. O jeito que ele caiu, então ele estolou, ele perdeu a sustentação em pleno voo. E ele cai como uma pedra, sem controle. Acho que já se sabe a situação climática naquele momento. Que era de muito frio e formação de uma formação de gelo não muito comum, chamada de gelo severo. Hoje, é possível dizer que o tempo, o tempo e a dinâmica do que aconteceu com o avião em relação ao tempo, ao clima, pode ter contribuído para esse acidente. É claro, isso depende de investigação, tem vários fatores relacionados.